A Secretaria do Meio Ambiente e Recursos Hídricos do Estado mantém estruturado o núcleo de monitoramento de queimadas. Ferramentas tecnológicas e pessoal treinado garantem registros em tempo real de incêndios em qualquer região do Piauí. A situação facilita medidas de controle e prevenção de desastres. Este é o Centro de Geotecnologia Ambiental e Fundiária, um setor que funciona na Secretaria do Meio Ambiente e Recursos Hídricos do Estado. Aqui é possível se estabelecer um monitoramento preciso de todo e qualquer desmatamento ou incêndio acontecendo em qualquer parte do Estado, principalmente nas regiões onde hoje a ocorrência é maior, no sul do Piauí, na chamada região dos Cerrados. E nós estamos aqui com o analista ambiental Felipe Gomes. Ele coordena o Centro de Geotecnologia Ambiental e Fundiário da CEMAR. Felipe, como funciona este setor e qual o papel que ele exerce nessa estrutura de monitoramento ambiental no Estado? Bem, como você falou, né, a diretoria do Centro de Geotecnologia, a diretoria da CEMAR, que lança mão de ferramentas geoespaciais, tecnologias geoespaciais, imagens de satélite, consome base de dados de outras bases oficiais, como o INPE, por exemplo, o MapBiomas, né, para monitorar os ativos ambientais do Piauí, né, seja em alertas de desmatamento ilegal, seja em focos ou eventos de calor que podem gerar incêndios florestais, além de monitorar previamente, né, dando subsídios para os licenciamentos ambientais, gestão de unidades de conservação. O que você destaca como resultados dos últimos anos em relação ao controle dos desmatamentos e dos incêndios? Bom, com toda certeza, né, essas ferramentas, né, esses alertas de desmatamentos ilegais, nos direciona de forma mais eficaz as fiscalizações. Ou seja, uma vez que no Brasil ainda é permitido, né, o desmatamento de forma autorizada, seguindo um regramento, né, rígido em relação a isso, a gente pode direcionar as ações de forma mais efetiva. Hoje, sabendo dessas estatísticas, a gente sabe, conhece quais são as áreas, os municípios onde isso ocorre com mais frequência e assim pode atuar de forma mais incisiva. Nesse primeiro semestre de 2023, nós aumentamos as operações no Cerrado, especialmente nas áreas mais críticas, mais de 100% em relação a 2022. E isso resultou num aumento de mais de 1.400% em relação às áreas embargadas, também comparando os dois períodos. Agora, há também números que revelam a redução do desmatamento ilegal no Estado? Exatamente. A gente conseguiu, com números parciais, né, com base desse levantamento, nós reduzimos cerca de 60% do desmatamento ilegal no primeiro semestre de 2023 em relação ao mesmo período em 2022. Agora, pelo mapa e pelo monitoramento feito em tempo real, a gente observa aqui, Felipe, ocorrências de desmatamentos em praticamente toda a extensão territorial do Estado? Sim, existem, né? Mas a gente observa que nessa região aqui, com base no nosso monitoramento, que é na Caatinga, né, no sertão, diz respeito a desmatamentos muito pontuais, muito pequenos, né, geralmente ligados à agricultura familiar, que a gente tem uma precisão muito grande, de menos de um hectare, nessas imagens de imagens de satélites, elas conseguem identificar. Mas quando a gente vai para a região dos Cerrados aqui, na região sul, e também na região do norte, onde a gente observa um avanço também da área agricultável, na região de Cocal, Piracuruca, né, brasileira, então ali são desmatamentos maiores, mais significativos e que merecem uma atenção maior do órgão. A influência desse levantamento preciso, georreferenciado, no controle desses fenômenos? Pois é, então com base nisso, como eu falei, a gente direciona as ações de fiscalização e tem um maior cuidado na hora do licenciamento, né, quando o empreendedor vem aqui buscar a legalidade. Então, com base nessas imagens satélites, a gente observa as condições atuais do solo, verifica a implicação em áreas de interesse ambiental, áreas de importância ecológica, como unidade de conservação, territórios indígenas, territórios quilombolas, para autorizarmos, né, da forma mais segura e sustentável possível. E as imagens com rara precisão digital, o que elas retratam? Pronto, aqui a gente observa imagens de drone, né? além desse monitoramento geoespacial, né, com base em imagens de satélite, em bases oficiais do governo federal especialmente, quando os auditores, né, quando os fiscais vão a campo, eles também lançam mão de drones, né, para realizar esse monitoramento e definir com precisão áreas degradadas, áreas suprimidas, identificar focos de calor também é muito importante. Então eles revelam exatamente as condições mais reais possíveis para a segurança jurídica do órgão no momento de autuar e também no momento de licenciar.
Aqui, por exemplo, a gente tem registros de imagens na região de Jubuéis, no sul do Piauí, de áreas extremamente degradadas. Isso, aqui é na região conhecida como o núcleo de desertificação de Jubuéis, né, que na verdade abrange outros municípios ali no entorno. É um levantamento primário, preliminar que a SEMAR fez, uma vez que é um dos compromissos do governo também, do governador Rafael Fonteles, reativar o núcleo, que existe lá, o núcleo de pesquisa, para o desenvolvimento de pesquisa no intuito de recuperar áreas e permitir novamente o uso do solo para a agricultura, né? Uma vez que esses solos são extremamente frágeis e pobres de nutrientes, então se está se fazendo esse estudo em parceria com instituições de pesquisa, como o IFP e a UFP, né? Para desenvolvimento de pesquisas, no desenvolvimento, para a promoção de novas tecnologias e formas de manejo do solo e recuperar essa área. Significa, Felipe, que é um segmento que monitora, acompanha, fiscaliza, mas também aponta rumos para modelos sustentáveis de exploração da região. Exatamente. Então, assim como, na verdade, essas tecnologias, né, elas são extremamente difundidas na área agrícola, né, por exemplo, e na área ambiental não se tem mais como se falar de gestão ambiental sem usar esses meios, né, sem usar esses recursos, uma vez que eles são muito precisos e nos permite tomar decisões, né, de forma mais ágil e segura, com certeza. Cadastro ambiental rural sai desses levantamentos? Sim, inclusive é por isso que o aumento também das multas e embargos aqui da SEMAR ocorreu, porque nós conseguimos autuar, sancionar infrator do escritório, sem precisar ir a campo. E como é que isso é possível? A partir do momento que a gente identifica a área que foi desmatada ilegal, a gente cruza com a base do CAR. Né? E lá no CAR tem os dados da propriedade, do proprietário, e aí de posse disso nós já conseguimos autuar de escritório mesmo, sem precisar ir até lá. Além disso, a SEMAR também apoia a formulação de CAR de pequenos produtores e produtores rurais, né, da agricultura familiar especialmente. Como você analisa a realidade do Piauí do ponto de vista da integração do aspecto fundiário e do aspecto ambiental? Pronto. Quando a gente identifica o desmatamento ilegal, geralmente ele está atrelado a um processo de grilagem, né? Que geralmente são grileiros que invadem as terras, desmatam, para simular uma posse mansa, né, daquela área, a fim de buscar a regularidade do domínio daquela terra. Então, historicamente, todos os estados, especialmente do Cerrado, está ligado. Uma coisa não se dissocia da outra. Desmatamento ilegal à grilagem de terras. Então, exatamente ao crime. Então, está intimamente ligado. E no que diz respeito ao CAR, né, o CAR é um instrumento do Código Florestal extremamente importante, como eu estou dizendo. A gente consegue identificar infratores a partir do CAR, né, e hoje também é um documento obrigatório para aqueles que buscam linhas de crédito em bancos oficiais. Os bancos exigem o CAR, então por isso que meio que se obriga a ter esse CAR, e de posse disso a gente consegue, é mais um outro instrumento de monitoramento ambiental também.